E tem dois processos, 48.500, 4908, 2010-68. Retificação da Resolução Normativa 474 de 2012, que estabelece novas taxas anuais de depreciação para os ativos em serviço outorgado no setor elétrico, bem como altera as tabelas 1 e 16 do Manual de Controle Patrimonial do Setor Elétrico, aprovado pela Resolução Normativa 367 de 2009. Diretor-relator, Dr. Julião Coelho. Senhores diretores, aqui é uma alteração simples, eu vou dispensar a leitura de relatório e voto. Apenas uma retificação no artigo 3º da Resolução 474, que fixou as novas vidas úteis, lá está determinado que as concessionárias do Serviço Público de Energia procedam ao cálculo e à contabilização das novas cotas periódicas de depreciação, quando na verdade devem ser não só apenas as concessionárias do Serviço Público, mas permissionárias autorizadas de energia cujos bens e instalações são passíveis de reversão à União. Então, somente delimitar exatamente qual o rol de destinatários dessa medida. Então, a nova redação passa a ser a que consta do item 7 do voto. Ela está transcrita ao final do item 7. Tá? Então, apenas amplia o rol, em vez de concessionárias do serviço público, com concessionárias permissionárias autorizadas, cujos bens são passíveis de reversão. Do exposto e com base nos autos do processo 48.500.004908/2010, voto por determinar a retificação do artigo 3º da Resolução Normativa 474 de 2012. É o voto. Ok. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito então, decidiu por determinar a retificação do artigo 3º da Resolução 474 de 2012, conforme a minuta anexa.